No super sorteio mensal do mês de março está incrível. Uma Alp Medusa com iBuy Power Cologne 2014 no scope, uma AK-47 Gold Arabesque e mais 10 facas Gama Doppler, uma Butterfly, uma Karambit, uma M9, uma baioneta, uma Flip e muito mais. O valor desse sorteio está em R$85 mil. E para participar, basta utilizar o cupom Calvo no csgo.net e preencher o formulário que está aí na descrição. A cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Vamos depositar na conta de um inscrito $200 em busca da Butterfly. Djalmas! O cara tem quatro, tipo, ele segue desde 2023 e tem 4 mensagens na história do canal. Vamos lá, clã. Cupom Calvo, 30% de bônus, $200, vai virar 260 e fé. Vamos comprar o passe de ouro aqui pra ele. Com isso, a gente ganhou uma caixa de $18.50 de brinde. O passe custa 20. Podia passar, né? A caixa é 18, mas paga uma Glock de 3. Mas tá valendo, porque o preço do passe, essa Glock veio de brinde. Tudo isso daqui já desbloqueamos pra ele. A roleta nova. Eu vou deixar aqui os prêmios todos pra você ir resgatando, pra você pegar a visão de como funciona o passe, tá? É, primeiro Major de CS, tem o passe aqui no CSGO.net. Muito interessante, diga-se de passagem. Vamos com calma, o Djalmas pediu pra ir com calma. Ah, Djalmas, com calma nada, essa Butterfly vai vim fé. Tem que ter Julia, fé, Djalma. Tem que ter fé. E fiz virar uma desert ugly. Cadeia de caracteres de 30 do. Retiro, tento fazer uma luva de 53. Retira. Retira, retira, retira. Meu Deus, que beitada. Chegamos no saldo real agora, sendo que a gente ainda comprou o passe pra ele nesse bônus também. Flyzinha, CSGO.net. Paga pra nós, vai. Só essa Butterflyzinha humilde. $600 de boa, pô. Só isso. Só pedir com amor e carinho. Vamos, CSGO.net, porra! Esse é o poder do cupom Calvo, porra. Vamos! Tá feliz, Djalma? Digita aí no chat se você tá feliz. Vamos ver o inventário do Djalma. Marcelão desgraçado. Ah. Meu nome é Marcelo, Djalma. Ele já tem uma boa Ultraviolet. Ele tem umas skins na temática vermelha aqui. M4, AK. Dá pra ver que é um cara que curte skin. Com certeza a Butterfly vai agregar muito ao seu inventário. Dá pra tentar uma luva, Saulão? Ah, tentar uma luvinha na moral pra ele, né? Não precisa ser uma caríssima. Porque o grosso do Profit a gente já fez. Uma luvinha na moral só pra não sentir frio na mão. Só pra ficar na drip, né? Não é assim que vocês falam? Drip? Aí, uma arboreal dessa tem muito seu valor. 2,9%, nós acabamos de ganhar uma Butterfly com 1,1. Será que 2,9 não paga? E diga-se de passagem, o passe dele ainda tá todo lá desbloqueado pra ele pegar os prêmios tudo. Tem caixa de graça, tem skin de graça, skin pra aprimoramento de graça, contrato de graça, tem um monte de coisa pra ele resgatar lá. Eu não vou mexer ali pra ele entender como funciona o passe. Não, porra, eu fico fazendo ali e o menino não aprende nada, né? Eu deixei ali pra ele fazer. Ah, Saulo, mas não é de graça, porque teve que depositar. Porra, é de graça pra caralho. Não é, não ganhou a Butterfly? É de graça pra cacete. Que good, hein, clã? Porra, agora eu tô de cara que, pô, o mais difícil a gente fez, que foi ganhar a Butterfly, né? E eu tô vendo que nós vai ripar nessa hand wrap. Não é o que eu quero, mas eu tô vendo que isso vai acontecer. Sabe por quê? Porque eu falei pro gringo.
eu só quero isso. Não foi o que eu falei? Ele, por favor, eu falei com carinho e amor. Por favor, Sessi Gonetti, só essa butterfly, humilde. Então, tipo, foi meio que uma... Tá ligado? Eu só quero a butterfly. Agora, Sessi Gonetti, presta atenção. Você foi humilde e pagou a butterfly. Só gratidão. Mas se possível você conseguir dropar essa luvinha também pra ele, vai ser muito legal também. Só paga se quiser. Paga se quiser. Ah, se não quiser, tá tranquilo. Já tá com a butterfly. E olha que a chance nem tá tão baixa assim. 3% é uma chance. Se não quiser, tá tranquilo. Mas podia querer, né? Legal. Paulo, dá o tei. Mas não vai partir pra agressividade? Ó, nas últimas três, duas pagariam, ó. Pá. Pá. Um. Ah, ia pagar. Como é que nós ia saber? 89. 74. Nossa, aqui ia pagar em todas. Dá o tei, Saulinho. Calma, tem que ter o feeling. 97. Era só nós ter ficado na maciota, quietinho ali nos 3%, velho. Agora é o tei. Por favor. Não veio. Ai, se nós fica ali quietinho na good, hein, clã? Mas tá lindo. Tá lindo, tá maravilhoso. Depositamos 200 pra ele, ele saiu com 607. Como faz? Oh my God! Falo, mas o lucro da butterfly já tá ao extremo. Ah, a gente queria a luvinha também. Não dá pra negar que a gente queria a luvinha também. Mas, pô, nos contentamos com a butterfly apenas. Nossa, a butterfly tinha vindo, mas deu aquela bugadinha. Então a gente já consegue ver quanto vale a butterfly que vai vir pra ele. É uma butterfly camuflagem digital floresta testada em campo, exatamente essa. Vamos dar uma olhada quanto que ela vale. O preço dela de skin, R$3.600, $720. Nós depositou pra ele 200. É claro, usando o cupom CALVO. Óbvio. Float 0.16. Torcer pra vir ela de novo. Caralho, parece Minimal Air, velho. Float de Minimal Air 0.16, né, clã? Parabéns, meu querido. Eu espero que você goste desse presente. Ah, Saulinho, tô assistindo o vídeo aqui no YouTube e queria saber como faz pra eu participar desse sorteio seu. twitch.tv/saulo, live todos os dias. E durante a live a gente vai fazendo essas premiações de forma gratuita pra galera do chat. É, tem os sorteios que pra galera que deposita no CSGONET, que é o sorteio diário, sorteio mensal, sorteio especial. Mas esses de depósito na conta da rapaziada aqui durante a live... São sorteios gratuitos. Aí se você quiser ter mais chance de ganhar, você vira sub do canal. É... E aí você tem mais chance de ganhar. Mas mesmo assim continua sendo 100% gratuito. sgol.net, cupom calvo. O inscrito saiu com essa butterfly linda, maravilhosa, perfeita. Parabéns, Djalmas. Chama. É nóis.